Pois é, estamos de volta, né? No nosso Esporte na TV. Falar hoje tem novidade na TV, né? Então saímos, temos que sair rápido aí, porque hoje tá chegando eles, estão de volta. Tá? É verdade. Tem um cara que vai ter que dar explicação, dá um temporal. Aí Sul não liga. Né? Muito bom. Não restabelece. Daí os caras do gabinete desse tem que dar. Vai ter que dar explicação por que eles vão ter que dar. E tem um cara que tá perdendo, cara. Perdeu. Sabia? Perdeu um monte, cara. Vocês vão ver um atleta, vai vir hoje no programa do. Verdade. É o programa Sem Noção, volta hoje, sim. Sem Noção, cara. O pessoal tava com saudade, tá voltando aí, o Sem Noção. Mas o presidente da Amoré ligou há pouquinho instantes aí, o Becker, e aí falou o seguinte: tá te convocando, vão te levar para Passo Fundo. Tu estás escalado já atrás da goleira do Passo Fundo, lá no Vermelhão da Serra. Mas o Valdir, tu sabe que isso aí. Então, e olha aqui, ó. Pede pro Del sempre ficar atrás do gol. Ataque do ataque do Amoré. O Benhur tá precisando. Ah, parece que o Benhur é que tá te patrocinando a tua vida, Valado. O Valdir, isso parece mentira. Se não fosse na TV, com imagens e tal, poderia alguém dizer assim: não, esse cara tá mentindo, né? Mas não tem como fazer isso, não tem como mentir. Eles não encenariam tão bem para eu gravar uma matéria. Tu quer ver o pessoal ficar curioso? Eu vejo uma camisa, mas o cara pediu, não pode mostrar a camisa nem dizer de quem é a camisa. Porque o cara não tem que chegar para todo mundo. Vai mostrar. Mas todo mundo vai querer saber de quem é a camisa. Vai mostrar, não. Vai mostrar no Sem Noção? Vai mostrar no Sem Noção? Eu não vou mostrar aqui, porque ele pediu para não mostrar. Que disse que barbaridade. Não, todo mundo. Então, aqui, olha só. Vou esconder a camisa, viu? Agora todo mundo vai ficar curioso para saber quem é a camisa e de quem é a camisa. Não vou mostrar, né? É verdade. Mas por falar em falta de energia, hoje, ontem a gente brincou aqui, o Luiz da Forrotec, que é um dos nossos apoiadores, ele teve, quando houve essa última enchente aí, que encheu a fábrica dele de água lá, tá, e conseguiu contornar. Agora, sexta-feira, deu esse temporal, arrancou o telhado dele, caiu o transformador, ele contratou uma empresa especializada, colocaram o transformador, e eles ainda estão sem trabalhar, hoje é terça-feira, ele já usou todo mundo aí, consultou vereadores para dar uma mão para ele, consultou o prefeito, viu o deputado, teve na ESU, hoje ele ficou lá a tarde toda, está lá tudo pronto, só falta duas hastes, que é só botar para cima, e diz que os caminhões passavam da ESU lá, e os funcionários estão sem trabalhar, atacavam, não podiam botar. Então, o Luiz está sem energia, a empresa Forrotec, os funcionários todos parados. Isso é um prejuízo para ele, um prejuízo para nós, para o município, que deixa de arrecadar, né? Então, eu sei que foi uma coisa excepcional, mas eu acho que tem que buscar gente especializada, que nem a greve em Porto Alegre não tem ônibus. O que foi? Deixa as vans trabalhar, deixa os micro-ônibus trabalhar, deixa... O pessoal tá nem, não estão nem dando bola. Até os ônibus de turismo, que estão só trabalho fim de semana... Estão circulando lá para levar as pessoas precisam se locomover, né? Então, isso aí vai acontecer. Mas, então tá aí, sexta, quarta-feira agora, você está convocado pelo Aimoré, você vai estar no Vermelhão da Serra, atrás do gol do Passo Fundo. Primeiro tempo, tu vai estar num lado e no outro tempo tu vai estar do outro lado. Espero que quem está te bancando aí, parece que vai ser o Benhur, mas o que quer aturar. E isso é muito bom, pé quente é isso que vale a pena, né? Mas nós estávamos falando de automobilismo. Vamos voltar então para a praia do automobilismo. Vamos voltar. Valdir, então o que está acontecendo nesse início de ano? Início de ano os campeonatos ainda não iniciaram, está a Fórmula 1 fazendo alguns testes, o Massa vem... Está entusiasmado, está indo bem, o Massinha está indo bem. Eu sou suspeito, eu gosto do Massa. Como eu falei já num programa, o pessoal diz que não é bom, o pessoal pichava ele, o Rubinho, enfim. Mas é aquele cálculo que eu já falei uma vez aqui. Somos milhões de pessoas,
alguns milhares conseguem correr em algumas categorias de base, no kart, no 1600, e aí vai até, vai afunilando, né, até chegar na maior categoria, vamos dizer, a mais assistida. Depois a gente vai falar até sobre números de pessoas que são espectadores da Fórmula 1, que o Brasil lidera o número de pessoas que assistem a Fórmula 1. Teve uma queda em alguns países por questões de troca de emissora, passou algumas, em alguns países a Fórmula 1 está passando só em emissoras pagas, não tem mais em sinal aberto como a gente tem aqui no Brasil. Então, o Massa... Já tem o pay-per-view, né? Exatamente. Então, assim, ó, quer assistir, paga. Então, com isso, com certeza, se no Brasil passasse só em canais pagos, ia diminuir também bastante essa questão da audiência da Fórmula 1. Então, a gente sabe que o brasileiro é apaixonado por automobilismo. O gaúcho, então, nem se fala, tem gasolina correndo na veia. E... é isso aí, o Massa tá indo bem para, vamos dizer assim... Tu acha que essa mudança dele da Ferrari... Com certeza. Porque, na verdade, a gente sabe, muitas vezes, aquela briga de bastidores, né, que tem que ganhar um, tem que ganhar outro, o pessoal dizia, o Rubinho, o Rubinho, ele sujeitava, o outro tinha mais condições, quantas vezes ele ganhou ordem, tem que... E até porque o pessoal interceptava, porque isso é transmitido para o rádio, e aí muita gente sintonizava. Aconteceu com o próprio Massa, né? O Massa teve que daqui um pouquinho parar, ou estragar, ou te vira. Faz. É que nem a história aquela, né? Deu o pênalti, o atacante foi bater o pênalti, e aí perguntou para o goleiro: qual é o canto que tu quer, porque eu estou num esquema aí, não posso fazer gol em ti. Aí o goleiro, então, faz o seguinte, bota para fora, porque se vier em gol, é gol, eu também estou no esquema. Então, o cara, o centroavante, pensou assim, vou dar uma colher para o goleiro, qual é o canto que tu quer que eu vou... Daí o goleiro, então, bota para fora. E no automobilismo, eles fazem esse jogo de cintura, equipe, né? Por isso que por isso, se não quiser fazer o de cintura, faz um carro só, individual. Né? Exatamente. Aí não tem um carro só, não tem o que fazer. Mas aí sempre vai ter uma outra equipe lá que é meio que patrocinada. Mas é que isso agora ficou com alguns episódios, e isso ficou bem marcado com a questão na Renault com o Nelsinho Piquet, na época que ele estava lá junto com o Alonso e tal. Que foi uma batida que ele deu lá, que não era desnecessária, totalmente desnecessária, uma coisa meio, deu para ver que era uma coisa proposital, né? Mas é isso aí, Valdir, não tem muito, hoje a gente fala e a questão do rádio, o pessoal acompanha pelo rádio, mas existe uma equipe e existem formas da equipe combinar sem deixar explícito que está mandando o piloto tirar o pé, deixar o outro passar. Poderia muito bem dizer assim, independente do piloto, piloto fulano, o negócio é o seguinte, quando a gente falar três vezes repetidas, a gente está pensando em tu ir para o box, a gente está pensando em te chamar para o box, isso é um código que tu deve deixar o teu companheiro passar. Não é legal para quem assiste, não é legal, mas tem tanta coisa que não é legal também. E faz. O calendário da Fórmula 1 já foi anunciado? Se não me engano, tem dois grandes prêmios ainda que não estão 100% fechados. Porque no Brasil há uma... Vai seguir Interlagos lá. Se não me engano, renovar até 2015. Mas, Del, tu sabe que hoje eu tô louquinho para assistir. Hoje tem um programa... É a volta deles. O Sem Noção tá voltando, o pessoal tava com saudade. O Sur vem cheio de ideias, o Pablo cada vez mais reforçado. Papai Pablo. Daqui uns dias, né? Tá chegando, ainda não, né? Mas já tem, eu babo pelo Grêmio. Mas já tem uma trilha sonora também. Eu babo pelo Grêmio.
E aí tem um outro cara, veio um atleta hoje, agora eles contrataram um atleta. Esse atleta vem com piadas novas. Assim, cara, assim 40, o Pablo espera, né? 40 quilos menos e com piadas novas. É, quer verdade. Apostar comigo? É só não perder. Tem um abraço para mandar, não? Um abraço para todos os telespectadores que nos recebem toda terça-feira falando de automobilismo. Alguns que gostam mais de futebol acabam assistindo automobilismo mas também. Mas tu fala em futebol também? Não, pouquinho, então, tá. Mas... né? Pessoal, e nós estamos então chegando ao final de mais um Esporte na TV nessa terça-feira. E dá uma, eu sei que você vai levantar, vai no banheiro, dá uma tiradinha água no joelho, pega mais uma cervejinha lá, ah, você só toma chimarrão, pega, porque eles estão chegando aí. Olha, e com bastante barulho aí. Aquilo que eu falei, piadas novas, o surcheio de coisa, o Pablo agora mais compenetrado falou, daqui uns dias será papai, né? E o homem que perdeu 40 quilos. É verdade. Vocês vão, não é um cara novo, é um cara novo, que vem com piadas novas. Uma boa noite. Ah, eu volto às 22 horas no Jornal RS. Boa noite.